Os projetos de lei dos vereadores Daniel Vasconcelos sobre a obesidade, do vereador Kennedy Marques sobre o uso indevido de penas de animais e do vereador Capitão Carpê sobre nascentes foram aprovados na CMM e seguiram para a 2ª Comissão de Constituição, Justiça e Redação da Casa. E o vereador Daniel Vasconcelos foi o primeiro a falar com a gente sobre o seu PL. Mais da metade da população brasileira, infelizmente, está obesa. E Manaus, pelos índices, é a capital da obesidade. Só para vocês terem uma ideia. Então, por isso, o nosso projeto, para a gente trabalhar a questão da nossa saúde saudável, para a gente poder ter uma saúde melhor, combatendo a obesidade desde as escolas. O vereador Kennedy Marques, que é da Comissão de Meio Ambiente da Casa, falou a respeito do seu PL com a nossa equipe. A ideia do projeto é conscientizar as pessoas e as instituições, tendo vista que Manaus, o Amazonas, é uma região onde parte da expressão cultural se utiliza de penas de animais, e existe uma facilidade muito grande, a possibilidade de nós usarmos o sintético para isso. Então, nada mais justo nós podermos apresentar um projeto que proíba e que mostre às pessoas que nós temos opções diferentes dessa de agredir o meio ambiente, a nossa flora, a nossa fauna. O vereador Capitão Carpê também falou sobre seu projeto que visa proteger as nascentes da nossa cidade. Nós apresentamos um projeto bastante importante que institui o programa Adote Uma Nascente. Nós sabemos que nós temos várias nascentes aí aqui na cidade de Manaus e muito tem se discutido acerca da poluição, né? Tem toda aí uma discussão com relação a isso. E aqui esse projeto ele visa oportunizar a pessoa, tanto física ou jurídica, a poder adotar ali uma nascente dentro dos requisitos que ela terá que apresentar. Os projetos agora seguem para análise da comissão e logo logo devem retornar ao plenário para mais uma votação. Para essas e outras informações, acompanhe nas redes sociais. Sou Lucas Costa para o portal AM1 Informação com Qualidade.